osmotic plug on. And knowing these genes is very important because this gene, while they are kind of acting to develop the osmotic plug on, they are also influencing development of other parts of the of the brain or the body. For instance, and also specific gene abnormality have been associated in murine model to specific abnormality in the inner ear. For instance, PAX2 can give you a absent cochlea, so a cochlear aplasia, which is very indicative of a genetic versus an insult problem. And DIX5 can give you the loss of only of the anterior and posterior semicircular canal, and then OTX, HMX can give you loss of the lateral semicircular canal, but this is only two genes, but we have a lot of genes. Even Down syndrome can give you, in some cases, the loss of formation of or abnormal formation only of the lateral semicircular canal. Some craniosynostosis, the same. But it's not only about the genotype-phenotype correlation in the ear, as I told you. Look at this paper published in 2018 by the group of Ghosh, and basically there is a specific gene, FOXC1, so the Fox family, that is involved in the development of the ear, and abnormality in this gene gives you something very similar to Pendred syndrome, so enlargement of the vestibular aqueduct, but also you have typical distal renal tubular acidosis. Now, of course, these are a lot of genes, you know, you don't need to remember all of them, but the concept is important that if you know this association, this becomes pattern recognition. So what is just an enlarged vestibular aqueduct associated with the distal renal tubular acidosis can give you a possible genetic diagnosis. Now, let's come back to the classification of in area. I told you already that this is incomplete. Why this is incomplete? Because now we know, and we know thanks to the studies of Senaroglu, that first of all, in this case, as I say, there is only timing of the arrest, not pathophysiological correlation. But we have two big groups of abnormality, genetic abnormalities and insult abnormality that can make a lot of difference from the family, for your for the money you are spending for genetic tests, and so on and so on. And in this scheme, there is only one type of cochlear aplasia, this cochlear bud, small cochlear bud, 6 week. I'm not even sure where this is come from, but now we know that there is a spectrum of cochlear aplasia, and only two type of incomplete partition. And don't worry, I will go through all the malformation one by one. It's just to give you an introduction. Now we know that there are three type of incomplete partition. So we have three type of incomplete partition, virtually completely different in terms of pathogenesis, and at least four types of cochlear aplasia that, as described by Senaroglu, but actually, in my opinion, this is a spectrum, so there are not different entities like the incomplete partition. So this is what's new, and let's go and let's see all the abnormality. So the first and most serious abnormality is the complete labyrinthine aplasia, Michel deformity. And as you can see here, you can have several situations, like either the petrous bone is completely hypoplastic and there is no labyrinth, or you can have some, like in this case, normal developed otic capsule with the normal facial canal, but again, empty. When you see Michel anomaly, there are a lot of things you can think about. But first of all, you need to think of LAM syndrome. We published this in 2019. There is a spectrum of abnormalities in LAM syndrome, but the most widely recognized is Michel anomaly. Sometimes they are asymmetric. And LAM syndrome will also have microtia and microdontia and FGF3 abnormality, very famous gene. So again, you have a Michel anomaly, and then you look at the clinical note and you say microtia, microdontia, think LAM syndrome. You call your clinician and say, well, you should test this gene. OXA1 mutation is another gene associated to two syndromes. But again, look in your clinical history for vascular anomalies, motor delay, facial weakness, hypoventilation, very important. And you can do a diagnosis of the syndrome, but actually we have the gene. So again,
in this context, you call your clinician and say, you know what, I think this can be an OXA1 mutation. So for a very serious malformation, you have at least two good candidates. Of course, sometimes there are a lot of things about Michelle we don't know, it's extremely rare. But when you see something like that, no labyrinth whatsoever, even if it's only on one side and the other side is a bit better, think of these two genes. Okay. What is important, look at this. This is another case when one side is Michelle anomaly, another side incomplete partition type 1. We had a lot of cases of Lam syndromes that actually I should have had our series in this presentation, but we have some cases where there is an asymmetry. My, let's say, pearl for this the diagnosis is that when you see symmetric abnormalities, always think genetic, because most likely will be genetic. However, asymmetric abnormalities can be genetic or due to a prenatal insult, depending, because sometimes the genes create a prenatal insult, for instance, through impairment of the vascular supply. So first teaching point, bilateral symmetrical or fairly symmetrical malformation, think genetic, bilateral asymmetric can be genetic or not. And then we go and at some point, you see there is starting the development of the autocyst, and you see here a single cyst, then in normal development will divide in the different part of the labyrinth. In this case, this is called rudimentary autocyst. It's supposed to develop between the 3rd and 4th week, so very early, and is just a small round-shaped cyst in the otic capsule, with absent or very, very small internal auditory canal. Why this is important to categorize this as rudimentary autocyst? Because at least our ENT surgeon, they have a very low threshold to implant. But in this case, you cannot do a cochlear implant, and you need probably brainstem implant, because this is so early that the nerve will be not will not develop. And actually, even if we don't see clear the cochlear nerve, but there are at least two nerves going into the canal, we know from a clinical practice and some publication that implant can succeed to some extent because there are always cochlear fibers. So, but in this case, it's not possible. I stopped sharing. Then what we develop is a common cavity, so a unique cavity before the differentiation between the cochlea and the vestibule. So these are basically united, and is before there is a separation. This is a bit peculiar in terms of development, but we don't have a genetic diagnosis. But the common cavity is when you cannot see the separation between the cochlea and the vestibule. Easy. In this case, cochlear nerve is present, although often hypoplastic, but you can think of possible cochlear implantation. What about the third end? So the fourth end. So we went from Michelin anomaly to the gene to consider, and very serious malformation, rudimentary autocyst, and common cavity. This is a continuation during development. Now we are dealing with something different. If we have a gene that impairs the totally or partially the development of the cochlea, because so a gene whose mutation will impair the development of the cochlea, you will have a cochlear aplasia or isolated cochlear hypoplasia. Why this is important? This is where the cochlear aplasia happen. But first of all, when you see a cochlear aplasia, think genetic. Second, it's very, very important that there are some genes that are polarized during the development toward the development of the cochlea. And really, this may look, this presentation, this topic, a bit complicated. So please, when I finish, just ask question. And I know that it's a bit neglected as topic, but I'm very, very happy to take question. If something of my understanding of embryology is wrong, just let me know. So in this case, something happened in the genetic of the inner ear development around the 4th week in the genes polarized
toward the cochlea, not the rest of the labyrinth. So you have something like that. This is the drawing from Joshi, and this is cochlear aplasia, and you see something like that. In this case, there is also abnormality in the lateral semicircular canal, but in other case, you just have the cochlear aplasia. So there is a variability of the phenotype that we are trying to study now to try to, again, increase the phenotype genotype correlation. But the teaching point is really, if the cochlea is missing completely, think genetic, and also remember that if the cochlea is missing because did not develop, you don't have the cochlear promontory. If you have the cochlear promontory, but the cochlea is missing because it's ossified after a labyrinthitis ossificans, you can see cochlear promontory, absence of cochlear promontory. This is, of course, a consequence of an infection. So when you don't see the cochlea, look at the story of the patient, look at the anatomy of the otic capsule. This can be due either from ossification after labyrinthitis ossificans after infection, or can be a genetic problem. So look at the promontory and the clinical history of the patient. Now, this is really the most important thing that I want to stress: the definition of cochlear hypoplasia and incomplete partition. So by definition, cochlear hypoplasia are small cochlea, meaning that this development I showed you between the 4th and 8th weeks for 1.5 turn, and then for the rest between between 8 weeks and 25 weeks, something goes wrong in this development. So the cochlea is small, okay? So this we call cochlear hypoplasia. Incomplete partition is a cochlea with abnormality in the internal partitioning. So the modulus, the interscalar septum, and the lamina spiralis. And it is important to understand that incomplete partition are big cochlea. So when we use this term, incomplete partition, they are normal size cochlea. When we use cochlear hypoplasia, short cochlea, but in cochlear hypoplasia, sometimes we do not have good internal partitioning. So cochlear hypoplasia can have incomplete partitioning inside, but we call cochlear hypoplasia looking at the size. So, and I will show you better. So cochlear hypoplasia can develop, as I told you, because of the stop during the development of the 2.5 turns. Incomplete partition, when this partition, so modulus, interscalar septum, and lamina spiralis does not develop, probably is due to impaired blood from the internal auditory meatus. And this is interesting because there is some sort of parallelism with the brain that we know that we have a lot of genetic problem, for instance, that cause abnormality because they cause ischemic problem in the brain during the development, like schizencephaly. You must test the COL4A1 or A2. We know that polymicrogyria is often due to a problem in the blood supply. And now we know, or there is a strong hypothesis from the study from Erickson and Senaroglu, that the impairment in the normal blood flow during the development can give you malformation. These are the cochlear hypoplasia according to Senaroglu. So the cochlear hypoplasia type 1, very small, no internal partitioning. Cochlear hypoplasia type 2 is a bit more developed, but there is a lack of internal partitioning. 3 and 4, there is a fairly developed modulus here, the central part, interscalar septum, that is the bony area that divides the turns, and the lamina spiralis that divides the scala vestibuli and scala tympani. So these are the three components of the cochlear partitioning. The difference between this cochlear hypoplasia type 3 and type 4 is that in the type 4, and this is very important, and I will show you some example, the basal turn is normal in size. And this is important because there may be genetic correlation, because the basal turn developed and then something happened after the developing or development of the basal turn, impairing the development of the upper part of the cochlea. So just to make it simple, and this is the histology, you can see small cochlear bud, no lack of internal structure, a bit of internal structure, but short cochlear, you see 1 turn and a bit.
and again, short cochlea, but fairly complete internal structure with the central modulus, the interscalar septum, and lamina spiralis. This is a cochlear aplasia type 3. So to recap, cochlear aplasia type 1 and type 2 are smaller versions of a cochlea with incomplete partition. But we call it cochlear aplasia, not incomplete partition. This is the definition that Senaroglu gave. Cochlear aplasia type 3 and type 4 are smaller versions of a normalish partitioned cochlea. Of course, this is just a classification. There is a lot of spectrum and overlap, but this is just for you important to visualize. So let's see them in radiology. So this is a paper from Giacomo Talenti in British Journal of Radiology. There is another from Bernardine Quirk, British Journal of Radiology Open, a review, very nice. And you can see in this case, a small cochlear bud with abnormal vestibule and semicircular canal, but focus on the cochlea, very, very small, just a small cochlear bud, cochlear hypoplasia type 1. This is one turn and a half with a bit of internal structure, and a bit of interscalar septum here, maybe lamina spiralis. This is a cochlear hypoplasia type 2, so small cochlea with abnormal partitioning. We see some of them in CHARGE, for instance, syndrome. And this is a cochlear hypoplasia type 3 with the more developed internal structure. Look, lamina spiralis is there. There is interscalar septum. The modulus not completely imaged. All three turns are visualized, but apart from the middle, that is okay. Look at the tapering and the normal shape of the basal turn. So this I classified when I reported cochlear aplasia type 3. Look, the cochlear aplasia type 4. The basal turn is normal. There is just a small bud instead of the apical turn. So that's very important, but how we define if the cochlea is big or small? I told you that apart from the vestibular aqueduct, the size of the ear is the same from birth to death. So measurement can be useful. And another important thing is that you need a 3 Tesla MRI, in my opinion, to see properly the internal structure. And also, cochlear hypoplasia seems to be much more frequent than previously thought. So one thing you can use is use standardized measurement. There are a lot of measurement in literature. Some very beautiful, for instance, for the angle for the cochlear, for the incomplete partition type 2 and so on. But I would like you to focus just to the simple, easy one for the clinical practice. This is just a review that we did, and you can see that the cochlear high in corona here, this is just the cochlea in a defined plane in corona, in a plane measured perpendicular to the oval window, has to be really more than 4 millimeters. If it's less than 4 millimeters, we see a lot of abnormal cochlea. They look normal in structure, so all three turn, but they are very, very small and the child is dead. So this is the first measurement that you can use if you have a doubt. The second measurement is the dysplastic semicircular canal. Think, is this normal dysplastic? How you do that? You look at the semicircular canal and you measure the so-called bony island. A beautiful study from Susan Blazer in Down syndrome demonstrated that the bony island needs to be larger than 3 millimeters. And a lot of people are not experienced in inner ear abnormalities will call normal bilateral small lateral semicircular canal, and people for years they didn't realize why, for instance, Down children could be deaf. And then a lot of measurement of the vestibular aqueduct. This is the easier because you don't need to do a reformat, but just keep in mind that the midpoint should be more than 1 millimeter, and the opercular with so less than 1 millimeter, opercular with aperture less than 2 millimeter. This is not my favorite measurement, but this is the one we selected at that point and is easier to measure. Now let's go to the other group of malformation. So malformation of where the cochlea is normal in size, so nothing happened in the development craniocaudal or actually anteroposterior development of the cochlea, but something happened in the formation of the internal structure because probably there was a problem in the blood during the development. Look at this case. You have
cochlea, quite a big cochlea, so normal high, clearly divided from the vestibule, so this is not a common cavity, right? And you have no internal structure whatsoever. This is the typical example of incomplete partition type 1, and you can see that if you do parasagittal reformat, these are a bit elongated, but still, you can see the nerves, so the 7-8 nerves and the cochlovestibular division. So you see something like that, incomplete partition type 1. So you have the diagnosis. Is that useful for you? Well, maybe. First of all, remember, this is a drawing of incomplete partition type 1. This is normal cochlea. This is these are two cases of incomplete partition type 1 from this this paper, showing the, again, drawing histological and radiological correlation. Sometimes you can have a bit of the base of modulus, and this may or not have an impact in the risk of Gusher, but remember that with high resolution 3 Tesla scan, you can see the base of the modulus when it's complete, like in this case, or when it's not complete, like in this case. But again, in the cochlea is completely empty apart from the nerves. Okay. Look at these two cases. Now, these are two cases that we described already. Just this is unilateral, very, very interesting case. And look at the lateral semicircular canal. And this is hypoplastic. You measure this bony island here is less than 3 millimeters. These are bilateral abnormalities. So this is a cochlear aplasia, but unilateral, very weird. And this is bilateral incomplete partition type 1. Okay. Why this is important? First of all, what is wrong with these sequences in comparison to the other? Just think about that. What is wrong is that this is an axial T2 of the brain. So these were two scans that we didn't do for the ear, we did for the brain. And why is so important? Okay, we have two different abnormality, cochlear aplasia plus dysplastic, sorry, dysplastic semicircular canal, incomplete partition type 1. What do they have in common? The brain. Both of these cases were done for syntal encephaly. So in this case, there was actually a fusion. So syntal encephaly, I'm sure you know, is a kind of holoprosencephaly, encephaly, and there was a fusion between the two hemispheres. Why that's so important? Why this guy with Italian accent is showing all this correlation? Well, actually, because we know that there is a gene that has been associated with holoprosencephaly and syntal encephaly, and is also implicated in the development of the inner ear. So when you have something like that, look at the ears. If they are both abnormal, well, think, this is one neurology case report, think of ZIK2 mutation, because ZIK genes are required for morphogenesis of the inner ear. So when I figure out that there was this association described in literature, we have this association in two cases at Gosha, I checked the literature and ZIK genes are involved in the development of both. So the most likely things to look at is to ZIK2 genes in this case. If you don't have this correlation, you may do not want to look at this gene. They don't do the genetic analysis for all this, this holoprosencephaly case. Second case of normal size cochlea. So we are not in the realm of the cochlear hypoplasia. You see here, this cochlea is interesting because the vestibule is abnormal. Again, look, the bony island is very small. This is a dysplastic lateral semicircular canal. Look at the cochlea. There is the lamina spiralis here. There is the interscalar septum, but the upper part only of the cochlea is empty. Not only, but you have a bit of interscalar septum, a bit of step here. Look how flat is the lateral aspect of the cochlea. And also there is this weird structure here. What's going on? Well, this tree structure, in comparison to normal, look at the interscalar septum, look at the appearance of the cochlea, look at the chunky modulus. This is middle and apical turn. This is completely empty. So this is the radiological appearance of incomplete partition type 2 plus dilated vestibular aqueduct plus dilated, vestibule plus dilated
endolymphatic duct and sac. This triad is called the Mondini triad. Why this is important? Because there are some genetic abnormalities that can be characterized by bilateral Mondini triad. For instance, this is a pendred that can sometimes have bilateral Mondini, sometimes have only dilated vestibular aqueduct. So you see bilateral abnormalities like that, think of pendred. It's not the only possibility, but it's a strong one. And this is the CT appearance, again, same abnormalities, and this is the correlation with the normal looking cochlea. Sorry for the different windowing. So again, what you should look, the upper part of the cochlea empty. This is a case with normal looking lateral semicircular canal. Look how big is the bony island. But again, this is a incomplete partition type 2. Look at the net lateral profile. This is the interscalar septum that is present in medially, but look laterally, it's very smooth. So when you see this appearance, think incomplete partition type 2. This is the first thing that I learned during the clinical rounds, Petrus Bond clinical rounds at SickKids in Toronto, where I did my fellowship. Susan Blazer showed these things, and for me was amazing, because with few words she explained how to do this diagnosis. You also have the coronal, guys. So you look at the coronal, the spiral of the internal structure in the modulus is much less developed than the normal child. So look also at the coronal and have always a normal scan to compare your patient with. And this is how the, again, I like to do histological and radiological correlation, and you can see the abnormal internal structure in the upper part of the cochlea with the smooth lateral profile and this aberrant fiber basically attaching here. This is a paper from Boston, very, very, very beautiful. Now, what is the cause of incomplete partition type 2? We know that there are some genes, but what these genes do, we don't know. One hypothesis from Senaroglu is that in Mondini triad, there is an abnormal pressure from the enlarged vestibular I spoke with that about that with my clinicians and audiologists, and they say, well, it's not possible. Also radiologically, we don't see a worsening over time. It is not possible also for the result we have in audiology. I'm very happy to take on board any other opinion, but I studied, you know, I like histology, so I started looking at it, and actually, if you look at the histology of the endolymphatic sac, endolymphatic sac and duct are not surrounded by a perilymphatic space. So it's a bit weird that an enlargement of something that does not have a perilymphatic space will create an enlargement of the vestibular aqueduct that is made by perilymphatic space. We don't know basically, but I think it's fascinating to try to correlate what we see in radiology, in histology, and also to check the genes and to see how they may act in the development of the cochlea. One thing that is really, really... Thank you for sharing that, Tim, because I did the same thing. So I'd agree with the health certificate. Sorry, there is some... Okay, there is someone speaking. And, I know a few of us have other meetings, probably. Okay. Some of you are lucky enough not to, but some of us still do. Two things okay, I want to I think there is a microphone open. Okay, sorry guys. Okay, I think I can keep talking anyway. Sorry about that. Okay, so on top of that, I think if someone of the person, you know, the host can mute, I think Dr. Giuliano forgot the mic. Okay. Now it's moving. Okay, cool. So another thing is that, again, if you look at the genetic, you have a different embryological origin of the interscalar septum in the upper part and in the lower part. So it makes sense that some genes can impair the formation of the interscalar septum
only on the upper part. But really, these are speculations. It's very interesting because I think that just describing pattern is not so interesting. It's good for us as a researcher to go deep. So I think that this is a genetic problem. It's not a pressure problem, but this is just my opinion. But it's important that you know how to do this diagnosis, okay? And this is, again, just to show you, the so this is from literature, the lateral aspect of the cochlea has basically no interscalar septum, and they say, and they show this apparent band-like area of low T2 extending from the modulus toward the lateral wall of the cochlea, which is flattened. And this is exactly what I show, and you can also measure basically this angle that is or the distance between these two areas. There are several measurements, but actually once you see it, I don't think you need the measurement. I just, you need to recognize this is pattern recognition. Okay, upper part of the cochlea empty, shallow lateral profile, and this is the measurement they've done, angle that become flat, or another one, just the distance between these two black line, between lamina spiralis and this abnormal bundle. So they have some cutoff. You can use, these are some paper from US, one from Dr. Giuliano, another from Tim Booth. But I mean, these are help, so measurement can help you, but you need to familiarize yourself with the pattern recognition. This is very, very important. When you see something like that, you have the genes. So again, bilateral symmetric abnormality, this has to be genetic. Very large internal auditory canal. Now we familiarize a bit with the anatomy. So the interscalar septum is present, but the rest of the cochlea is empty. Plus there are abnormality in the lateral semicircular canal. This is called corkscrew appearance, and this is pathognomonic of X-linked deafness due to, in 95% of the case, POU3F4 mutation. And this is important. This is what we call incomplete partition type T. This is a genetic diagnosis. There is another gene of the I think it's called 4A6, that can give you this in very, very rare patients. I think a couple describe in literature. But when you see something like that, two things. First of all, call it incomplete partition type 3. Second of all, call your genetist and say, this will be a male. Call him and say, this has to be X-linked deafness due to these genes in the majority of the cases. And then do something, look at the hypothalamus, because, and we published first, and then there were other group from Australia, another group, I think from Germany, publishing the same association. There is an association between this abnormality in the inner ear, and look at the lumpy, bumpy appearance of the hypothalamus here. Look at this amartoma-like lesion. And why is that? Again, we connect the dots between genetic, histology, and embryology. And we know that both hypothalamus and inner ear are, you know, they develop thanks to this gene, and in particular the family POU factor is associated with the development of the brain, in particular the hypothalamus. So there is a connection between the hypothalamus development and the ear development. So you have this, you have a genetic diagnosis, you have a name, IP3, and you have something else to look at. The hypothalamus, called your endocrinologist. These children will not have gelastic seizure, but they can have endocrinological problem. Okay? And, you know, this is the paper we published with Ada Siddiqui. It's a colleague from King's College and people from Naples, Rome, Lorenzo Pinelli from Brescia, so mainly Italians. We put together our cases, and all the cases, they had this sometimes subtle abnormality in the hypothalamus. And look at this other case. This is Pallister Hall syndrome, hypothalamic amartoma. When you have an hypothalamic amartoma with problem in the finger or a diagnosis of Pallister Hall, look at the ear, because these children will have cochlear hypoplasia. Okay, there are no cases of Pallister. I mean, I haven't seen many, a couple, but both of them, they have abnormality in the inner ear. So again, you look at the brain,
and you know when to look at the ear, like in case of syntenencephaly or polysterol, and vice versa. You see IP3, you look at the hypothalamus, and so on and so on. And then what we did, we published this association between typical petrous bone finding, body findings, and syndromic causes of hearing loss. So this is something we published in the European Journal of Radiology. Ata Siddiqui is there. There is Giacomo Talenti and so on. And you say, for instance, some of the board, most of them, they have this unwound cochlea. It looks, unwound cochlea. You see it with this anterior offset. Charge, they have different a spectrum of cochlear hypoplasia, but all the charge syndrome will not have a semicircular canal. Pendred, bilateral and large vestibular aqueduct, and or Mondini syndrome. SOX10, you have all three gyri in this screenshot, only the middle and superior, but also this plastic semicircular canal. Again, look at the bony island. This is more than 3 millimeters. The posterior doesn't develop. In this SOX10, okay, this is a difficult diagnosis, but you will have a diagnosis of Hirschsprung. And I will show you some example on, again, how to do genetic diagnosis, connecting the dots between the body, the brain, and the ear. Look, child with Hirschsprung and hearing loss. Small cochlea, abnormal semicircular canal. Look how flattened are these gyri. And the child has Hirschsprung. In this combination, look at the ophthalmic bulbs, because the child will probably also have Kallmann. If you Google Kallmann, Hirschsprung, and deafness, what you have is SOX10. So SOX10 is one cause of Waardenburg syndrome, but in this association is unique. So you have the, again, you, this is something non-specific. You will have reported, there are some semicircular canal abnormality, maybe the cochlea is small, whatever. But then you look at the bulbs, or the child also have Kallmann. This is very young. He will not tell you that that cannot smell. And came out with the diagnosis of Hirschsprung, and they will pick up the Hirschsprung for sure. There is no way this is overlooked like the Kallmann. You have the genetic diagnosis. And look at the difference between this cochlear hypoplasia type 3, i.e. small cochlea with fairly represented the internal structure, and this unwound cochlea, again, a type of cochlear hypoplasia type T or type 4, depending on the interpretation, typical of Bohr. So it looks like this tool for war, medieval war. So again, there is a classification of cochlear hypoplasia, but my point is there is a spectrum of abnormality. And look at this other child. One and a half year, renal failure, periauricular tract deafness, short cochlea, less than 4 millimeter, periauricular tract, unwound cochlea, malformation of the ossicles. This is a brachiotorenal syndrome, check for genes. And also the problem is, again, we are connecting the dots between the body, the brain, and the ear. In this case, Bohr will not have a problem in the brain, but renal failure should really trigger your renal failure and disappearance of the cochlea, almost pathognomonic of Bohr. If you have preauricular tags, you don't need almost the genetics. So remember, the cochlear hypoplasia, typical unwound in most of the cases of Bohr, renal problems, and periauricular tags. Look at this other case. This is a cochlear hypoplasia type 4. Again, what is the cochlear hypoplasia type 4? Normal basal turn, so the abnormality did not develop when the basal turn was developing, but just afterward, and bilateral symmetric. Bilateral symmetric, think genetic, okay? MRI of the inner ear, 10-year-old, blah, blah, blah. This is chromosomal abnormality. We don't know this cochlear hypoplasia type 4 where are, but in this case, we have a chromosomal abnormality, okay? So another important thing. But this is a cochlear hypoplasia type 4. Let me show you another type of cochlear hypoplasia type 4. We just published in AJNR with Susan Blazer, Kelly Robson, and other people. And look, these children with Walker-Warburg syndrome, they all have the same abnormality in the cochlea. Basal turn, you can see here, and here, normal. There is also the lamina spiralis. But the upper turn doesn't develop, and there is this anterior offset, similar to the Bohr one that I show you, but a bit more marked.
So you have this in a brain that is Walker-Borbon syndrome. Of course, in this case, the fact that they are deaf is not interesting, but look at the semicircular canal and vestibule, completely normal, meaning that the genes in the Walker-Borbon act only in the development of the cochlea. So they participate in the development of the ear after the cochlea start to develop. So when these are genes polarized toward the development of the cochlea. So even though in this case, the management of the patient will not change, this is very important because it can really shed light on the development of the ear and of this complexity that we are not completely, that we do not completely understand. Finally, a case for instance, in this case, normally on one side, there is an incidental arachnoid cyst, but look at the malformation of the ear on this side. So something happened during the development that impaired most likely the blood flow, and we have abnormal internal auditory canal and abnormality, abnormal malformation of the ear. So in this case, I call these things, I think, a common cavity. My colleague thought it was a cochlear aplasia with abnormality in the vestibule and semicircular canal. Does it matter? In this case, no, because we know that this is just an insult. And by definition, an insult can give you a spectrum of malformation. This is why the child is deaf on this side. But it's interesting that what we think is often an incidental findings can actually be associated with abnormalities in the ear, probably because it developed very early when the ear was still developing. So these are three references that I would like to suggest you. This is something that we published again with Susan Blazer, again with my friend Giacomo Talenti, William O'Brien from Cincinnati Children, and Ajay Taranath from Adelaide in Australia. And I tried to summarize these links between genetic, histology, syndromic association, and radiological appearance. This is the classification of the inner ear malformation according to Senaroglu, with all this pattern I showed you. Just this is only CT. And this is a paper by Bernardine Quirk, which is a consultant at King's Hospital here in London. And we published this picture review focusing on MRI. So just to conclude, there is a new classification of inner ear malformation based on histology with a lot of genetic correlation. The spectrum of cochlear aplasia, there is a spectrum of cochlear aplasia that can help you in the diagnosis, and three types of incomplete partition that are not a spectrum, are separated, and again with different etiopathogenesis, sometimes genetic diagnosis. Incomplete partition type 2 and Mondini, think Pendred. Incomplete partition type 3, POU3F4 for sure, or almost for sure. There is a link between the ear, the brain, and the body. Use it because you can do amazing diagnosis. And the syndromic causes of hearing loss may have characteristic petrous bone appearances, like I show you in SOX10, like I show you in CHARGE, and so on and so on. This again is my email and Twitter and so on. I would like to dedicate this lecture to Maria Bittner, who was our geneticist at UCL in London. She was an expert in deafness. She taught me a lot. Unfortunately, she passed away 2 years ago for a bike accident, but I own her a lot. So thank you very much. And if you have any question or comment, there are some some expert in the audience and some friends. So feel free to discuss, because it's really an open kind of topic. Bravo, bravo. Amazing lecture. Thanks, Felix. Thank you for inviting. I hope it was clear. Sometimes it's a bit difficult, so I have to kind of change the angle, but given the level of Brazilian neuroradiology, I thought I will give the full lecture. Is there any question or something?
Congratulations, Dr. Felch. I have a question. What MRI protocol are you using in Meniere disease in your service? Oh, Meniere. Oh, yes. Well, I'm a pediatric neurologist, so we don't see Meniere actually, and we know, but normally in they do the flare post contrast, delayed flare post contrast after four hours, I think. I have a lot of colleagues in Milan, Giorgio Conte and so on, that they are doing a lot of study on that, but I do not have experience because we do not see, I've never seen one, and we have a lot of cases of malformation between Evelina and Gosh, but we do not see, so unfortunately I don't have experience, but normally, to the best of my knowledge, it's four hours delay flare post contrast high resolution. Okay, thank you for this. Dr. João Flávio, quer fazer algum comentário? Em português ou em inglês? Melhor em inglês, né, doutor? Yeah, my Portuguese is not as it was before. Ciao, Felice. I have a lot of friends in Italy also, in Verona and Modena, and there are Italians over there. So it was an amazing lecture. I think it was one of the most incredible lectures I've ever seen about the inner ear radiology. And I just want to say that it's interesting for us. We are ENT surgeons, and to correlate all these malformations with the possibility of cochlear implantation or brainstem implantation is very interesting because, as you mentioned, there are some cases that, of course, you cannot do a cochlear implantation and maybe you have to do a brain stain implantation. Here, our threshold is not as high as probably in your service for cochlear implantation, because we have budget limitations by the state, and also the insurance companies, they also have limitations. But it's amazing to see, and it's a theory that we have working with some ENT surgeons, the anterior part of the ear, which has evolved more late during evolution, I mean, the cochlea, the lateral canal, the canals, superior, lateral, and inferior, the ossicles, the external auditory canal. It's relatively new when we talk about evolution. So we have since the fish, probably. Or the posterior part of the ear, of course, is more old. So you have the vestibule, the canals. So you seldom see malformation. So my question for you, since you see a lot of malformation, have you encountered many malformations of the posterior part of the ear, or most of the malformations are like we think in the anterior part of the ear, of the inner ear? So actually, I think that I've seen a lot of cases where a fair amount of cases where the cochlea, like the Walker Warble, where the cochlea is impacted and the rest no. I've never seen, apart from the semicircular canal, the lateral semicircular canal in particular, something only on the posterior part, you know, vestibule deformed and so on, that does not involve also the cochlea to some extent. Also, what we used to call isolated endolymphatic, enlarged endolymphatic duct. If you look at the 3 Tesla high resolution images and you compare with normal, there are very, very subtle malformation, very subtle underdevelopment of the interscalar septum. So I agree, but the reality is that there is a beautiful paper, it's called The Symphony of Genetic Development of the Ear, where they show all these genes and they basically say, we are not sure what's going on. You know, there is everything, there is sonic hedgehog, a lot of important genes. So we really need this, like they did for leukodystrophy with Mario van der Knaap and so on, we need this to start from the radiology and try to correlate the rest, to try to understand more about how the inner ear develop, and this is, I think, very important. One question I would like to ask you, because it's very it's different depending on the ENT surgeon. You know, Senaroglu says, you know, the cochlear hypoplasia is important because when you use the stopper, and if the cochlea is small, you can have a risk of gusher. But for instance, my ENT say, well, we don't use that, and unless it's a small cochlear bud, we know, and you know, we don't have problem in implanting a fairly developed cochlea, so the management is
less impacted than according to Senarov. What's your, you know, opinion about that? Do you think a small cochlear hypoplasia or the shape of the cochlea can impact the implant if it's not so bad? Well, as you said on the lecture, if you have any kind of nerve with electric stimulation, the cochlear nerve, of course, the electric stimulation, you can produce hearing in the ear. The problem is this hearing is going to be functional or not? So that's why our threshold for implants is not as high as your center, of course, that has more experience than us. On the other hand, if you have a small cochlea, you have to put a small amount of the electrode, or even you have to ask for the companies to make a custom-made electrode for the cochlea, so you have less electrodes to stimulate the nerve. And at least in the case that I've seen and done, there is it's not a gusher, but when you do the cochleostomy, you see a lot of perilymphatic fluid coming out. So It's not like a gusher that you see on tape surgery, but it's more than usual with a normal cochlea. Not that it's going to create any problem, because I think it doesn't create any problem. The problem, in my opinion, is the size of the cochlea. If the cochlea is big, you have more nerve to stimulate and more space to put electrodes in the electrode. If the cochlea is small, sometimes you put 3-4 electrodes, which honestly probably is not going to make a functional normal hearing, but a functional hearing, of course. But the other question I would like to ask to you is, gusher is a problem for us. It's a problem in cochlear implant surgery sometimes, and most of all in stape surgery. I know stape surgery in children is very rare. I don't know your experience, but how can you try to predict using MRI or CT scan if the patient is not going to have gusher, but if this patient can or can't have a gusher? Yeah, actually, I can show you something if I find it. So sometimes it's important that sometimes we have a perilymphatic CSF fistula with CSF going directly from, you know, the cistern into the middle ear, and is misdiagnosed for just fluid till the patient develops meningitis. So the thing is that when you have an incomplete partition type 1, you can have the risk of gusher. If you give me a second, I think we have still 5 minutes. I would like to because show it's you. Very important for the radiologist to put sometimes in here. Yeah. In Brazil we see the image, but sometimes we need to read the we call loud. So, yes, so let me show you this information important. Yeah, let me show you this video actually. So this is a video from my surgeon. This was a patient with incomplete partition type 1. And look, this is during the operation. Okay, this is the right ear. We can see the facial nerve here, The lateral canal. And did he open the cochlea to do the cochleostomy or not? Well, this is Stapes. Yeah, I see the stapes. Yeah, so the stapes is leaking CSF. And yes, if you look at basically at the inner ear abnormality, it was an incomplete partition type. Was an incomplete partition type 1 with meningitis that carries a risk of CSF perilymphatic fistula. I can, you know, share the paper. So we published, it's a case report that I published with John Nash. And so this is really something that we should really share because it is important to, you know, to, apart from the IP3 and stuff like that, to diagnose that. I'm trying to find the paper. Yes, here I am. It's good that you can, when it's virtual, you can share a lot of this. And another thing that is important, when you have a children with a charge syndrome, sometimes you have malformation in the cochlea also, and every charge syndrome that we have encountered here, they have malformation also in the facial nerve. So it's very important, and all the radiologists here gave this information, because when you're going to put your electrode inside the cochlea, you cannot most of the times use the round window route, which is more functional. Instead, you have to do a cochleostomy because the facial nerve runs over the round window.
So it sometimes it's important also to describe this malformation. Yeah, absolutely. And in charge, one thing is really a teaching point is in charge, we always have lack of semicircular canal, but the malformation is variable. And I think we'll have, as you said, an impact. So we need to classify that and we need to know as much as possible. I just want to show you this case, I showed you before how it looked like on imaging. You see here, you have basically this enlargement of the oval window that can be predictive of CSF leak. And this is the malformation on unilateral malformation, IP1 / common cavity. And this is, look at the stapes here. You can see the stapes here surrounded by fluid. This is abnormal. So we shall use this classification for clinical practice without overcalling things. But, I think it is very important. And it's really something neglected, I think, in the literature and so on. So, yes, I'm very interested in that. If you want, I have a video here of a charge syndrome just to make up my point. Yeah, show please, the please. Position of the facial nerve. I don't know if I can share my screen. I think I can. I'll try to. I think I can. I will share. It's very fast. This is just to show we also in cochlear implant surgery, we have to understand the malformations. And let me show, let me think if I can, here, I think it's this one. Yeah, this one, I will put in full screen. I think it's this one. This is a right ear and, sorry. I put wrong here and then play from this slide. Yes, this is the right ear. And as you see, it's a very small mastoid because usually in charge syndrome, it's a very small mastoid. So sometimes you don't have space between the sigmoid sinus and the middle ear to go inside the cochlea. And in this case here of the discharge malformation, the facial nerve was here, so it was normal. And we could put the electrode through the round window doing this implantation through the round window here. The stapes is here, we had to remove the incus, but let me show you here. In this case here, I think it's this case, yes. In this case here, it was very difficult because we didn't have a lot of information regarding the position of the facial nerve. So the cordon tympani was in this position, which is completely different from the normal. Malleus is here, the stapes was malformated. So you think the facial nerve is going to be here below the long process of the incus, but in this case, it wasn't. You will see in a bit, the facial nerve was here anterior to the stapes. So if we put the cochleostomy here, we would injure the facial nerve. So this is a cochleariform process, geniculate ganglion is going to be here, but the facial nerve, the position would be more left, and then you cannot see the round window niche. So in this case, and this was very difficult because we didn't have this information before, so that's why it's important for the radiologists to try to describe the position of the facial nerve, especially in malformation, not in a normal cochlea, but especially in malformation. And then we needed to create a cochleostomy anterior to the facial nerve, and of course the electrode didn't go inside as we planned because it's more small space, and then we put the electrode inside the cochlea using this space. But as you can see, no fluid is coming out. So also we were afraid if we were really inside the cochlea or not inside the cochlea. So we need to stimulate the nerve. So that's why it's important, this combination between radiology and then the surgery to predict those problems. And do you have the CT of this case? Just out of yes, the CT is here. Where was the facial nerve? The CT, of course, I just put two cuts. The CT, the axial cut, and the MRI here. And then we cannot see the facial nerve here in this cut that I put. Just probably here, one part of the facial nerve here. Mm-hmm. But of course, there was no description before, so that
for us was a surprise, an intraoperative surprise, that I think if we had worked together better with the radiologists, we would know this before the surgery. Yeah, I think it's very important. And because the cochlear hypoplasia impacted the development of the aortic capsule, in particular when there is a cochlear hypoplasia, we need to be very, very aware of the anatomy of everything there. So, yes. Yeah. But once again, congratulations for your amazing lecture. It was the best lecture I've seen about this topic. Thank you. It means a lot to me. And we hope to keep researching on this topic and keep publishing, hopefully. We have a question in the chat. Yes. The chat. What, sorry? There is a question in the chat from okay. Yeah. So there is a question about pediatric MS case with incidental left persistent lateral semicircular canal anlage. So yeah, so the lateral semicircular canal anlage can be associated with cases of craniosynostosis, Down syndrome, and so on. But sometimes, for some reason, we found isolated lateral semicircular canal mild dysplasia or anlage in the patient without, I've seen a couple, without hearing impairment. So we don't know why it's like that. But if it's unilateral and the child doesn't hear, I would consider this incidental. This is the most, so the less marked malformation in the ear. So I will just, I think it can be also incidental. When it's bilateral, look at the, like, you know, the contest. And I will, yeah. Down for sure is one of the important things to, or cranial or genetic craniosynostosis. Right? Any other question? The version of this lecture is on YouTube. Another thing I want to say, sometimes abnormality of the cochlear nerves, the cochlear structure can be associated with abnormality in malformation of the cranial nerves. This is typical golden hour. Don't look for genetic causes, because this is most likely going to come negative. And these are asymmetric, malformed, and associated with the cranial nerve, strange kind of the trigeminal facial strange course. So this has been described in the literature. There is Manara described this. So golden hour, cranial nerve abnormality in golden hour associated with inner ear malformation. Don't look for genetic. This is another teaching point I forgot to put. Okay. No other question. Thank you. Okay. Thank you very much for everything, for this invitation. And I hope to see you soon live somewhere. Thank you. Bye. Good night. Bye. Good night. Thank you, Felix. Thank you, Pablo. Não, Flávio, thank you. Obrigado, Flávio. Muito bom. Obrigado, doutor. Obrigado, professor. Foi uma aula fantástica. Eu aprendi muito hoje aqui, viu? Vai ficar gravado, viu? Vamos ficar aprendendo. Assumi aí, Antônio. Vai ter aula do doutor Leonardo agora, né? Isso, e um caso que o Bernardo vai apresentar também. João Flávio, fique à vontade, viu? Muito obrigado pela presença, João. Foi espetacular. Obrigado. Saudações, meu beleza, viu? É isso aí. Um abraço, irmão. Obrigado. Fala, Renê. Tudo bom, Renê? Tranquilo. Estou em casa, já fazendo Covid aqui, o tratamento. Opa, esse é o melhor, viu? Melhor que o Mectin, esse aí, já. Cara, tá feia a coisa aqui, viu, Tiago? Cara, não tem mais, não tem vaga para nós. Hoje um cara me ligou, médico, assim, mal, né? Não tem vaga. Nem para internar.
Ah, mais ou menos assim. Aqui também está desse jeito aqui. Tá, né? Muito difícil. Vamos lá, Antônio. Produz aí o doutor Leonardo. Obrigado pela presença aí de todos. Foi uma excelente aula. E os comentários do Atorrinho, né? Do doutor João Flávio. Nogueira também foi fantástico. Doutor Leonardo, pode ir, se você quiser já compartilhar a tela. Vamos lá, boa noite, pessoal. Boa noite. Deu certo, Antônio? Deu sim, tá dando para ver. Quando vocês quiserem, tá? Pode começar, Antônio, doutor Pablo? Pode começar. Boa noite, pessoal, obrigado por se manterem aqui na sala depois dessa aula espetacular do Felipe. Mas podem relaxar agora, a gente vai conversar de um assunto muito mais comum, muito mais palpável para a gente, nos casos que a gente pega na rotina. E a ideia é a gente tecer alguns pontos e tentar homogeneizar um pouco o léxico das nossas descrições, porque coluna, às vezes, cada um vem de uma escola, vem de uma formação, e às vezes as descrições ficam um pouco subjetivas. Então, a gente vai tentar explicar alguns pontos baseado no artigo de referência, né, do léxico das alterações degenerativas da coluna. E é só uma sugestão mesmo para a gente homogeneizar os nossos laudos e torná-los mais padrão para quem os recebe. E eu vou tecer em cima disso algumas imagens, alguns casos para exemplificar o que a gente está falando, para a gente reforçar alguns conceitos. Antônio, por gentileza, se a conexão ficar ruim, me avisa, porque eu estou aqui no hospital e às vezes falha um pouquinho, tá? Combinado. Então, pessoal, tudo que a gente vai discutir aqui é baseado no artigo de 2014, que é a versão 2.0, da nomenclatura, né, das discopatias degenerativas lombares, na tentativa de padronizar justamente essas descrições. Eu vou passar de uma maneira bem, bem prática, bem tranquila, e depois os casos, qualquer coisa vocês me interrompam, ou a gente pode deixar para o final também, como vocês preferirem. A gente não tem muita dúvida em relação às fissuras do ânulo, né, e acho que é melhor a gente preferir o termo fissura, do que rotura, né? Rotura, a gente dá uma ideia de uma coisa mais traumática, então às vezes a gente prefere usar em contextos de trauma raquimedular, e contextos mais de degeneração a gente usa fissura, né? E tem as classificações das fissuras, eu confesso que não acho que necessário a gente usá-las, na prática não vejo ninguém usando, colocar se é transverso, concêntrico, radial, tá? Mas detectar se tem fissura ou não, né? Aquela área mais hidratada, de mais alto sinal, geralmente na margem discal posterior. Aqui outro exemplo novamente, né? Bem na linha média aqui da margem discal posterior. E a topografia das doenças discais, né? Principalmente as protrusões, as extrusões, a gente tentar seguir essa padronização também, que é do artigo em questão, em central, lateral ou subarticular, são sinônimos, foraminal e extraforaminal. Às vezes, eu acho difícil você, não é nem muito central, nem muito lateral ou subarticular, eu acho que cabe também o termo paracentral ou paramediano, nessas topografias aqui, mais na situação parasagital aqui. Os abaulamentos, a gente tentar descrevê-los sempre como simétrico, como aqui demonstrado, ou assimétrico, e evitar o termo difuso, porque o abolamento, o conceito dele em si, já é difuso, né? Quando a maior parte do disco, ele expande além do que ele deveria, né, em relação ao corpo vertebral, isso é o conceito do abolamento. Então, evitar o termo difuso e classificá-lo como simétrico ou assimétrico, e aí falar para onde que está predominando, né? Se é à esquerda ou se é à direita. A protrusão, o conceito de protrusão é aquele em que o tecido discal herniado,
tem como maior diâmetro a sua base. Tá? Então, aqui demonstrado na, no exemplo, né, uma protrusão, e aqui do outro lado é um abaulamento, né, para a gente ver a diferença. É, também não precisa que a gente descreva como protrusão de base estreita, porque a protrusão é uma herniação discal mais focal. Então, a gente, não é conveniente que a gente descreva como base estreita ou base larga, simplesmente protrusão. Para quem está lendo, já vai entender que é uma alteração mais focal, cujo maior diâmetro é a base. Né? E a diferença de extrusão é também relacionada ao qual é o maior diâmetro. Se a protrusão, o maior diâmetro é a base, a extrusão, o maior diâmetro não é a base. Esse é o conceito. Né? É, às vezes no início que a gente está estudando ou está na graduação, no fellow e começando o estudo disso, eu pelo menos tinha essa ideia de que a extrusão tinha que ser uma hérnia grande e não podia ser pequena. Então não tem a ver com o tamanho, tem a ver com qual diâmetro é maior. Se o maior diâmetro for a base, é a protrusão. Se o maior diâmetro for qualquer outro que não a base, é extrusão. Independente se o material extruso for grande, a gente tende a chamar de hérnia, ou pequeno. Tá? Isso também é legal da gente pontuar. É... Então, aqui são exemplos, né, das extrusões. O maior diâmetro, com certeza, não é a base. Né? E aí a gente vai olhar tanto no plano sagital quanto no axial. E sempre que a gente tem uma extrusão, a gente tem também que tentar classificá-la se tem migração cranial ou caudal. Aqui, no caso, tem nos dois sentidos, né, um pouquinho para cima e para baixo. E se é, e a gente também tenta subdividir em relação ao pedículo mais próximo. Se é, se atinge o nível pedicular, a gente vai chamar de pedicular, se vai para cima, suprapedicular, ou se fica embaixo do nível do pedículo mais próximo, infrapedicular. É, e a outra classificação é se é subligamentar ou contida, né, sinônimo, ou se é extra ou transligamentar, quando eu tenho um rompimento ali do ligamento longitudinal posterior, tá? Então, aqui um exemplo, né, de uma hérnia extrusa com migração caudal, suprapedicular, se a gente imaginar que o pedículo está aqui, ela está para cima do pedículo, e subligamentar ou contida, porque ela é detida, né, ela se detém junto ao contorno do ligamento, ele não está roto, né? Aqui, de novo, um exemplo na ressonância. Não é infrequente que essas hérnias extrusas, elas não tenham o mesmo sinal que o disco intervertebral de origem. Então, por exemplo, aqui é uma hérnia extrusa L4, L5. O disco degenerado está preto em T2, está, né, bem desidratado. E o componente extruso não está tão preto, não está tão desidratado. Essa é uma informação que eu acho importante, porque é um sinal de que essa extrusão, ela é uma extrusão com processo inflamatório, né, ou com componente muito hidratado. E são as hérnias que a gente pode ver reabsorverem nos exames de controle sem tratamento cirúrgico, né? Eu digo só com remédio, com repouso, fisioterapia. Então, é uma informação que eu gosto de colocar no laudo, porque eu acho que é relevante para quem está lendo, né? Uma hérnia aguda, né, mais hidratada, ou com processo inflamatório ao redor. É... Para a gente entender também, o disco intervertebral do adulto, ele é avascular. É, para o nosso sistema imune, funciona como se fosse um corpo estranho quando ele cai na corrente sanguínea, vamos dizer assim, junto aos vasos ali epidurais. Então, isso suscita uma resposta inflamatória contra aquela hérnia, tá? Então, a gente tem aumento de citocinas inflamatórias, de radicais livres, de interferons. Então, tudo isso faz com que essa hérnia tenha a chance de sofrer a ação do nosso sistema imune e ser absorvida, tá? Então, esse conceito é legal da gente reforçar também. É, aqui de novo uma hérnia, né? De novo vejam que ela é mais branquinha que o disco de origem, tem uma migração cranial,
intrapedicular e é subligamentar ou contido, o ligamento está íntegro. É, outros exemplos da mesma situação, aqui de novo, uma hérnia central ou paracentral esquerda, com migração cranial subligamentar ou contida em situação infrapedicular. E é, precisa injetar quando a gente vê essas lesões? A princípio, eu diria que não. Por quê? Porque se eu não tenho dúvida que com aquela formação tecidual epidural anterior é uma hérnia, se eu injetar contraste, só vai reforçar para mim que é uma hérnia. Ou seja, vai realçar a periferia e vai reforçar aquele conceito que eu falei, que a gente já pode tirar essa informação das sequências T2 e STIR. Quanto mais branquinhas elas estiverem nessa sequência, é um sinal de que elas são inflamadas ou mais hidratadas. E aí, se eu injetar o contraste, nada mais vou ver do que um outro sinal disso, né? Um realce peridiscal. A injeção do contraste, a meu ver, ela é importante quando eu não tenho certeza se essa formação tecidual é realmente uma extrusão discal. E essas situações elas podem ocorrer quando? Quando está sequestrado, né, eu perco o pedículo de origem com o disco, ou quando o pedículo até existe, mas ele é tão fininho ou tá alongado em relação ao cranial caudal, que é difícil da gente, às vezes, detectar na imagem. Ou outra situação bem comum, chivanomas, né, que às vezes eu tenho dúvida, principalmente se é foraminal, se é um chivanoma ou se é uma extrusão discal foraminal. E aí a injeção do contraste ajuda muito, porque o chivanoma, o realce tende a ser mais homogêneo e mais sólido, contrário desse mais periférico. E às vezes pacientes têm também distensão, engurgitamento do plexo venoso epidural anterior, constitucional, ou porque tem um déficit de drenagem junto à veia cava superior e essas veias acabam congestionando o sistema venoso epidural. Isso pode acabar acontecendo também, pode dar dúvida. Então, nessas situações de dúvida, eu acho que o contraste ajuda, né? É, então, a diferença entre a hérnia migrada e a sequestrada, nada mais é do que a sequestrada perde o pedículo de origem do disco na qual se originou. E esse é um exemplo, né? O fragmento está livre. Se a gente correr em todos os cortes, no sagital e no axial, a gente não vai conseguir ver um pedículo de origem, e é uma situação que às vezes entra nesses diferenciais que a gente acabou de discutir. De novo, vejam, é mais branco do que o disco de origem, não tem um sinal intermediário, e quando eu injeto, aqui ficou sobreposto, né, o realce do plexo venoso epidural base vertebral e um pouco de impregnação periférica, né, corroborando que é um disco sequestrado. Aqui um outro exemplo, também realce periférico. E esse é um exemplo mais lateral ou subarticular, né, com praticamente uma degeneração cística do fragmento, né, bem branco na sequência T2. E quando eu injeto o contraste, eu vejo que o realce é periférico. Então, tudo isso vai me confortando para que isso realmente seja um disco sequestrado e não uma outra etiologia. Mais comum de ficar em dúvida são os chivanomas, né? Aqui um outro exemplo de uma hérnia sequestrada intradural. Fica bastante difícil, às vezes, a gente ter certeza que é uma hérnia, e a gente tem que olhar todas as sequências, de novo, o padrão de realce. Em relação às classificações, às topografias principais, eu acho que são essas, né, da gente topografar central, paracentral, paramediano, lateral, subarticular, foraminal e extraforaminal. Acho que ficou também bem didático a gente tentar fazer a nomenclatura mais adequada e a distinção entre os abolamentos, as protrusões e as extrusões, de acordo com a recomendação lá do artigo, da versão 2.0. E eu queria falar um pouquinho, nesse tópico de doenças degenerativas, do método que a gente faz num dos serviços que eu trabalho, que é o método de compressão axial da coluna lombar, que alguns médicos gostam e nos pedem que assim seja feito. Que é um método que a gente simula da maneira mais fidedigna possível que a ortostase do paciente, aquela sobrecarga mecânica que ele sente quando está em pé. Já que na ressonância convencional, o paciente está deitado, isso às vezes altera essa hemodinâmica, né? essa dinâmica da carga axial lombar. Então, a gente acopla
um sistema de polia, né, com uma carga, e a gente faz o exame em repouso, e depois a gente faz o exame após uma manobra de compressão axial, impondo essa carga axial através do sistema de polia. E aí a gente adquire de L2, L3 a L5, S1, a gente faz os cortes axiais paralelos aos discos, no sagital T2 pré e pós compressão, e a gente mede manualmente mesmo, na workstation, a área do saco dural, também sempre antes e após a compressão. De modo que um saco dural, entre aspas, normal, ele costuma ter pelo menos 100 milímetros quadrados de área, e de 100 até 75 a gente fala que tem uma estenose relativa, e menor que isso a gente fala que tem uma estenose absoluta, tá? Então aqui um exemplo de como a gente faz no nível L4, L5, sem compressão e com compressão. Vejam que se a gente tivesse feito, por exemplo, o exame sem compressão, apesar de a gente estar vendo que tem uma estenose multifatorial do canal, com abolamento, espessamento do ligamento amarelo e artrose interfacetária, quando a gente faz a compressão, a gente vê que essa repercussão ela é muito maior. As raízes da cauda equina que anteriormente estavam dispostas relativamente livres no canal ficam bastante agrupadas e indefinidas, e esse é o maior preditor de radiculopatia, né, sempre correlacionando com a clínica. Mais uma vez, o sagital sem compressão e com compressão, vejam como isso altera muitas vezes de maneira dinâmica o que a gente enxerga, né, no, antes de fazer a compressão. Outro exemplo, aqui além de tudo que a gente já descreveu, tem um cisto artrossinovial com projeção epidural corroborando para a compressão, e vejam como tudo isso se agrava em relação ao exame sem carga. Mas, mais do que medir o saco dural, se é 100, maior que 100, 75, enfim, às vezes os pacientes têm o saco dural constitucionalmente menor, e isso não quer dizer nada em relação à degeneração do canal, enfim, pode ser alguma coisa constitucional dele. Então, muito mais importante do que medir o saco é olhar a morfologia dele e principalmente a disposição das raízes nervosas da cauda equina no seu interior. Às vezes o saco ele é pequeno, mas as raízes estão dispostas livremente no canal. Então, provavelmente aquilo não tem grande implicância clínica, não é sinal de radiculopatia. Mas quanto mais agrupadas, né, indefinidas elas estão, e principalmente redundantes, quando a gente vê aquele aspecto todo ondulado das raízes, aí sim a gente começa a valorizar mais. Tá? Aqui, vou colocar agora alguns casos ilustrativos para a gente reforçar alguns conceitos, e de repente tem algum conceito novo também que eu vou explicar baseado nos casos. Tá? Aqui mais uma vez uma formação tecidual anômala em situação epidural anterior no nível L5, mais branca que o disco em T2, realça periférico, isso eu já penso bastante, que é um fragmento discal herniado, né, com um processo inflamatório. Agora, se isso é uma hérnia extrusa migrada ou sequestrada, aí eu preciso ver todo o exame em todas as sequências para ver se eu acho um pedículo de ligação. Aqui provavelmente é só migrada, tem um provável pedículo de ligação com o disco de origem. E olha esse exemplo que interessante, o paciente ele tinha aqui, ó, 5, 4, 3, 2, em L2 e L3 do lado esquerdo, uma hérnia extrusa com uma discreta migração foraminal, comprimindo a raiz emergente esquerda de L2. E quando a gente injetava o contraste, ficava indefinido o que era disco e o que era raiz, realçava inteiro, como se fosse uma lesão alongada, que lembra bastante um chivanoma, não lembra, pessoal? Uma lesão meio que em halter, com realce mais homogêneo, mas além dessa lesão, a gente conseguia caracterizar também que tinha uma hérnia associada pelas demais sequências. E aí a gente aventou a possibilidade também que isso fosse uma neurite compressiva relacionado à hérnia. E no exame de controle clínico, né, a hérnia ela diminuiu bastante e a neurite também, o nervo praticamente voltou quase às suas dimensões normais, o realce diminuiu significativamente.
Então, um caso de uma neurite compressiva secundária à hérnia, que é o que a gente está ilustrando aqui agora na imagem, aqui no desenho, tá? Para vocês ficarem com esse diferencial na cabeça aí, tá bom? Esse caso é bem interessante e quem já viu, hora que vê um outro parecido, lembra e queria que vocês também tivessem essa memória fotográfica. É uma formação tecidual heterogênea, com sinal alto, intermediário e baixo em T2, por vezes com aspecto estriado aqui, ó, estão vendo? No T2, aqui no nível L3, aqui no STIR também a gente consegue ver, e no T1 também com sinal intermediário. O paciente, além disso, tinha uma discreta lipomatose epidural posterior e um lipoma isolado do filo, não precisam prestar atenção nisso. Nosso foco é essa lesão, que quando após contraste, a gente vê que o realce é, de novo, predominantemente periférico. Então, sempre busquem achar esse padrão, se o realce ele é mais periférico ou se ele é mais homogêneo, mais sólido. Aqui agora eu vou colocar os cortes axiais para vocês verem de acordo com a linha horizontal verdinha aqui, ó, tá? Então, a gente tem essa lesão. Nesse corte mais cranial, ela está em situação epidural anterior. E nos cortes mais caudais, a gente já vê que a lesão ela veio aqui para trás. Olha, ela rodou, está aqui para trás, está posterior. Aqui eu tenho a dura mater comprimida anteriormente, saco dural bem constricto e as raízes nervosas da caudequina agrupadas e indefinidas. Mas a lesão que a gente viu no sagital é essa daqui, tá? E aqui é a lesão, equivale mais ou menos a esse corte pós-contraste. A gente vê, mais uma vez, realce periférico. De novo, para ficar bem na memória de vocês. Tá? Então, quando vocês virem uma formação tecidual estranha, mas que tem esse aspecto heterogêneo em T2, com áreas radiadas, essas estrias com sinal mais baixo de permeio, e o realce ele é periférico, a gente já memorizou que realce é periférico, eu tenho que pensar em fragmento discal. Então, é um caso de um fragmento discal sequestrado, né, em situação epidural posterior. Aqui é um pedículo fibrovascular relacionado a essa lesão, né? O fragmento ele saiu daqui, migrou e rodou e ficou aqui atrás, muitas vezes perde esse pedículo e fica realmente sequestrado aqui atrás. Tá? Agora, né, vamos falar um pouquinho a respeito de como que a gente tenta diferenciar as hérnias, se elas são subligamentares ou contidas, ou extra ou transligamentares. Tá? Deixa eu destacar aqui já. Obviamente que se a gente conseguir ver a integridade do ligamento, e eu ver uma descontinuidade de ligamento, já é o sinal mais fidedigno, mas muitas vezes não é tão fácil assim a gente ver uma linha hipointensa relacionada ao ligamento por conta da compressão da hérnia. Então a gente tem que tentar seguir outros sinais como os que eu vou mostrar aqui agora, tá? Uma morfologia heterogênea da hérnia, ela não é tão contida, tão bolinha, então isso me faz pensar que tem algum fragmento que rompeu o ligamento longitudinal posterior, um sinal heterogêneo, parte da hérnia é branca, parte é mais escura. Eu vejo essas estrias lineares de permeio, que são fragmentos redundantes do ligamento, de expostos de permeio à hérnia, né? Lobulações, ou seja, morfologias mais irregulares. E, mais uma vez, perda do hipossinal referente ao ligamento. Vejam aqui nesse caso, eu perco um pouco o hipossinal, fica mais mal definido, ao contrário de uma hérnia contida subligamentar em que eu consigo ver todo o contorno do ligamento atrás aqui da hérnia. E aqui, como eu falei para vocês, aquelas linhas hipointensas de permeio à hérnia também são fragmentos redundantes do ligamento. Tá? Mais uma vez, margens mal definidas, contornos irregulares e perda da integridade do hipossinal referente ao ligamento. Essa é uma outra situação bastante comum da gente ver, né, que são os cistos discais, né? Os níveis mais comuns, né, que a gente vê é L5, S1,
L4, L5, são realmente degenerações císticas do disco, seja por conteúdo bem fluido, formando esse cisto aprisionado, seja por sequela de hemorragia intradiscal, ou relacionada ao plexo venoso epidural aqui, que depois absorveu o hematoma e ficou o cisto. Tá? Então, reconheçam também os níveis mais comuns, L4, L5 e L5-S1. Esse é um outro exemplo que eu quis destacar. Eu acho que todo mundo também lembra desse conceito, mas é as situações em que a gente sabe que tem uma mielopatia compressiva, a gente está vendo o canal estenosado, degeneração discal, espessamento do ligamento amarelo e um mieloedema por mielopatia compressiva. O que acontece se a gente injetar contraste? A gente quase não vê porque a gente não costuma injetar, se a gente não tem dúvida se a alteração medular é uma mielopatia espondilótica. Mas às vezes veio por outro motivo, acabou injetando. Não deixem de pensar que isso é uma degeneração, porque está realçando, né? Aqui um realce mais horizontal, e se eu fizer o axial, eu vejo que o realce ele é irregular, predominantemente periférico, né? Esse sinalzinho a gente chama do sinal da panqueca, né? Que fica um realce parecendo uma moedinha achatada aqui, uma panquequinha na medula. Então, toda vez que eu tenho uma mielopatia compressiva, a depender do grau de disfunção da barreira hematomiélica, pode sim realçar. Tá? Então, não confundo isso como um pitfall para outras etiologias, como neoplásicas, inflamatórias, ou desmielinizantes. Tá? Aqui exemplo da literatura, o sinalzinho da panqueca. E aqui o nosso caso, só para a gente reforçar isso. Eu coloquei esse exemplo também, não é exatamente um exemplo de doença degenerativa, mas dependendo de como a gente interpretar, a gente pode encontrar isso também nessas situações. Essa criança, ela veio com essa imagem, a suspeita era de uma neoplasia medular. Essa área focal, mais branquinha em T2, com realce importante. Mas vejam que o realce, de novo, ele predomina no sentido anteroposterior, ele é deitado, parece uma panquequinha, parece uma moeda empilhadinha assim, né, que eu tô vendo de lado. E no corte axial, de novo aquele realce mais periférico e irregular, que eu chamei a atenção para vocês. Lembra uma mielopatia espondilótica, não lembra? Esse padrão que a gente acabou de aprender? Lembra. Mas, poxa, é uma criança, tem 8 anos, tá com disco, não era para ter doença degenerativa, né? Mas vejam que, apesar disso, a criança ela já tem um certo grau de degeneração da coluna, tem desidratação discal, tem um certo achatamento, até lembra uma plata espondilia aqui vertebral. E mais do que isso, ela tem o processo odontoide hipoplásico e o os odontoide displásico, ou seja, o os odontoide a gente pode ter ele ortotópico ou distópico, corrigindo, tá pessoal? Ortotópico é quando ele está na posição normal e distópico é quando ele está no local não habitual. E aqui ele está mais anterior entre o processo odontoide em si e o arco anterior de C1. Isso tudo cria uma instabilidade atlanto-axial, e provavelmente essa criança, ao fazer os movimentos dinâmicos de flexão e extensão, ela deve estar lesando a medula, né? E aí fez essa imagem que realmente, se você não olhar todo, né, pode confundir com uma neoplasia medular, né? Eu não vou passar isso agora por conta do nosso tempo. Esse aqui era só para destacar aquele aspecto também redundante da caldequina, que às vezes a gente pode achar que tem um espessamento radicular, alguma infiltração das raízes ou as polineuropatias hipertróficas, mas olhem todo o conjunto da obra, né? Olhem os cortes axiais, o saco vai estar constricto. Isso aqui tudo é redundância por degeneração da coluna, né? Aqui nos cortes axiais, para vocês verem vários níveis. E aqui é um outro exemplo desses cistos que a gente costuma encontrar também bastante frequentes, ligado à articulação interfacetária. E aqui um parênteses, né? Só reforçando, a articulação interfacetária, ela é uma articulação sinovial.
Então, ela produz por si só líquido. Então, muitas vezes a gente vê, a gente pode hipervalorizar esses líquidos nas facetas, só valorizem se for uma faceta, uma articulação interfacetária doente, né, com hipertrofia, desgaste da cartilagem, exostose. Se for uma articulação normalzinha com líquido, isso é normal, tá? E nesse capítulo ainda das interfacetárias, a gente pode ter os cistos perifacetários, que são os gangliônicos ou os artrosinoviais, né? Esses artrosinoviais são revestidos por sinóvia, como o próprio nome diz. Muitas vezes eles se projetam para trás na musculatura e aí não tem grandes repercussões, mas quando eles se projetam em situação intraraquiana, epidural, vão causar comprometimento radicular, estenose de canal, estenose do recesso lateral, tá? Eu quis que a aula não fosse tão longa, porque eu sabia que vocês já iam estar um pouco cansados, porque a primeira aula do Felipe ia ser mais robusta, mais difícil da gente memorizar tudo que ele falou. A ideia era realmente ser uma pegada mais prática e mais do dia a dia, para que a gente tente reforçar esses conceitos mais básicos e uniformizar ao máximo, na medida do possível, o léxico das nossas descrições. Tá joia? Obrigado por vocês terem ficado aí até o finalzinho. Dr. Pablo, Ana, Antônio, estou à disposição aí de vocês. Muito boa aula, viu? Parabéns. Muito obrigado por compartilhar seus conhecimentos com a gente. Imagina. Tamo junto aí, pessoal. Se vocês tiverem... Fantástico, viu, Léo? Muito obrigado, viu, meu amigo? Excelente. René, quer falar alguma coisa aí, René? O Guilherme vai apresentar alguma coisa sobre faceta, né? Só queria perguntar uma coisa pro Léo. Léo, tu faz a manobra de hiperflexão da coluna cervical na ressonância, no perfil? A gente faz só quando o médico solicitante realmente pede um estudo dinâmico, ou se a suspeita for de Irayama, doutor René. Uhum. A gente faz. Excelente teu caso, aquele da posterior lá. Eu não tinha visto ainda. Então, beleza, pessoal. Obrigado, viu? Boa noite. Beleza. Agora vamos ter o caso do Bernardo. A de Brasília, do Sara de Brasília. Bernardo, tá por aí, né? Tô. Vamos lá, Paulo. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Tudo bem? Tudo bem. Como é que tá o Covid aí em Brasília? Rapaz, o negócio aqui não tá bom também, não, viu? Tá... A gente achou que tinha aprendido muita coisa. Foi de peito aberto, né? Pra essa segunda onda, tá... Domingo aqui teve protesto na frente da casa do governador pedindo para não parar a aula, para não parar o comércio. Me lembrei muito do que aconteceu em Manaus, né? Antes da coisa ficar descontrolada. Também teve esses movimentos, né? Então, aqui já estão falando que está 95% de vaga de UTI ocupada. Acho que a gente está indo pelo mesmo caminho. Mais pessoas próximas contraindo. Quem pode falar de uma... Perder um parente. Tá bom, fazendo... não. Mas os procedimentos eletivos foram suspensos aí já? Isso, parece que eles estão organizando para suspender boa parte das cirurgias eletivas para poder aumentar o número de vagas de UTI, né? E aí em Porto Alegre, René, está reduzindo também os procedimentos eletivos? Não tem. Até a UTI de transplantes foi ocupada por Covid. Todas as UTIs ocupadas por Covid. Mas as cirurgias eletivas foram suspensas, né? Todas. Não tem mais nem como internar no hospital. Não tem vaga. Júlio, tem gente, alguns hospitais do interior tem as pessoas na maca no corredor do hospital, não na emergência, porque os quartos estão ocupados. Pra ter uma ideia, não tem torpedo suficiente para transportar os pacientes, para fazer exames e coisa assim. É. Complicado. Antônio, tem que compartilhar a tela do Bernardo, né? Vamos lá? Tá. Então, Bernardo, se você quiser, pode compartilhar aí. Tá desbloqueado. Isso, tá disponível. Tá vendo?
Tá, achei tá aparecendo aí para vocês? Opa! Certo, agora apareceu. Certo. Oi? Apareceu. Apareceu. Diff, agora sobre a aula do Dr. Felipe, vai assistir umas 3-4 vezes para memorizar, né? Tu é doido, mano. É. Ainda bem que vai estar aí online disponível. 3-4 vezes tá bom. É. Até o final do ano aí, assistir todo mês, pelo menos a metade. Que a gente pega uma malformação uma vez por ano, né? E isso tem que revisar, não é dia a dia. Então, esse é o grande problema. A metade do que eu entendi, eu achei espetacular a aula dele. É isso mesmo. Rapaz, eu tô com medo de lavar o ouvido, né? Você tá doido. Eu tô preocupado. Tá doido? Porque tem com medo. Então, obrigado aí, pessoal, que resistiu até o fim. Esse é um caso, não é um caso novo, um caso antigo. Esse paciente faleceu tem uns 3 anos. Mas eu achei um caso bem interessante para discutir, para compartilhar com vocês. Então, esse paciente com 25 anos de idade, ele começou com quadro de dor de cabeça, alteração do comportamento, foi avaliado inicialmente por um quadro psiquiátrico, encaminhado pela família. E foi solicitado uma ressonância para excluir alguma questão orgânica. Esse foi o exame inicial dele na época, mostrando essa grande lesão com um alto sinal flare, uma área cística, né? Uma área de baixo sinal flare no centro, espessamento do corpo caloso, sem muito realce no trompo pós-contraste, algumas áreas de difusão aparentemente reduzidas. Aqui no site está o T2, para a gente ver a extensão da lesão, envolvimento da cerebral anterior. E esse paciente, na época, foi submetido à ressecção parcial dessa lesão. Na época, ainda nem se fazia IDH, esse IDH aqui foi retrospectivo depois que foi feita a avaliação. Foi avaliado como um glioma de baixo grau, um glioma grau 2, um astrocitoma fibrilar. E foi, na época, submetido a um tratamento complementar incompleto, né? 5 ciclos de T-modal e 5 ciclos de radioterapia. O paciente não tolerou continuar esse tratamento. E ficou em remissão radiológica do quadro, a remissão parcial, né? 3 anos depois tinha essa ressonância, né? Parecia estar tudo muito bem, a lesão controlada. No sagital bem melhor, né, do que estava no exame anterior. Fazendo controle ainda anual. Mais 2 anos a seguir apareceu essa nova lesão. À esquerda da linha média, né, se projetando para o hemisfério cerebral esquerdo, para o lobo frontal esquerdo. A lesão no plano sagital, deslocando um pouquinho o corpo caloso, o giro do cingo. E esse é o mesmo exame, né, controle de 5 anos, e um realce intenso, né, um comportamento bem diferente do que era visto na lesão do lobo frontal direito prévio, com um realce aqui também, um realce extraaxial, né, um realce de base dural junto à foice. A difusão da lesão, algumas áreas de baixa difusão. Alguma hipótese? Alguém quer comentar alguma coisa? Alguém na plateia, Nina? O Bernardo, ele fez rádio, né? Foi. Ah, então, eu acho que eu ia de um meningioma radioinduzido, né? Joia. Deixa eu dar uma olhada nas imagens de novo. Perdi um pouco aqui. Carolina tá aí também, Carolina. Eu iria de meningioma radioinduzido, né? Certo. Fazer uma chargia, é o que eu pensaria. Muito, muito bom, Nina, muito bem. Eu acho que a raciocínio é esse mesmo. Foi feita a ressecção da lesão. Não foi um meningioma, mas foi um tumor radioinduzido. Esse paciente tinha um sarcoma, teve um diagnóstico de um sarcoma pleomórfico radioinduzido.
aqui a correlação da histologia com a macroscopia, a lesão. Ô, Bernardo, e não restringia, né, cara? Ou restringia? Vou voltar lá para... Não restringia. Eu comparei a difusão, os valores de ADC aqui eram próximos de 1.000. A gente esperaria mais, talvez mais restrição para um sarcoma. Mas talvez, retrospectivamente, aprendendo com o caso, talvez um sinal e um realce mais heterogêneos que o usual para um meningioma, né? Mas sim. Meningioma é mais comum mesmo, né? Igual a Nina falou. Exato. Meningioma, mesmo que fosse um meningioma anaplásico, né? Mesmo que fosse um meningioma grau 3, né? Realmente é o mais comum, né? Não um sarcoma radioinduzido. Ô, doutor Bernardo, ele fez algum estudo genético? Sim, Nina não fez. Não fez porque eles consideraram que não era necessário, porque não tinha histórico familiar de outras neoplasias múltiplas, ele próprio não tinha histórico prévio, né? Mas realmente, né, o IDH era negativo, o paciente jovem. Jovem. Possivelmente ele até tivesse, mas na época eles não conseguiram considerar que tivesse algum padrão específico para saber qual seria a situação, tipo, lifraumene, alguma doença que predispusesse a tumores, né? E na época ainda não tinha esses sequenciamentos, não era comum NGS ou o whole exome sequence, né? Então, por isso, ele não foi submetido. E depois de um tempo também eles continuaram, ele ainda teve uma sobrevida, não teve... surgimento de outros tumores, além dessa segunda neoplasia. Mas, possivelmente hoje, em alguns centros, seria submetido a essa pesquisa mesmo, né? Considera a possibilidade de alguma síndrome com predisposição a neoplasias. Obrigada. Eu agradeço. Então, só uma discussão breve, né? O risco cumulativo... literatura sobre isso é ampla, né? Mas o risco cumulativo de um tumor secundário à radioterapia, em alguns estudos, é 2% após 5 anos e até 9% após 10 anos. A grande maioria são meningiomas e gliomas. Os sarcomas pós-radioterapia correspondem a menos que 1% desses tumores induzidos por radioterapia. A maioria são meningiomas e depois gliomas. Dependendo das séries, tumor de bainha de nervo, tumor de tireoide. Quando ocorrem os sarcomas, são principalmente osteosarcomas e fibrosarcomas. E é uma tabela de um artigo mostrando quais são as neoplasias primárias mais comuns. As neoplasias hematológicas são frequentes, principalmente por causa das crianças, né? Que são submetidas muitas vezes à radioterapia do neuroeixo. Gliomas, os adenomas de pituitária. É curioso ver que essas séries mais antigas ainda apresentam aqui lesões tipo tínea, né? Que na década de 70 esses pacientes eram submetidos à radioterapia de baixa dose nos Estados Unidos. Esses gráficos aqui, essas tabelas, aliás, mostram que o mais frequente é o osteosarcoma, depois o fibrosarcoma. Aqui o sarcoma pleomórfico, né? Que é o nome agora para o xostoma fibroso. Retalha como terceiro. E o tempo após radiação para desenvolvimento dos sarcomas, desses tumores, depende da dose. Quanto mais baixa a dose de radiação, mais tempo demora para surgir. E a quimioterapia parece ser um fator de risco associado significativo quando a dose de radioterapia não é alta, intermediária ou baixa. Para os grupos com alta dose, não faz diferença. Aqui é um estudo da Universidade de Lille, outro do Hospital de Lille, do grupo de Lille na França. É interessante que eles consideraram cavernomas também. Eles justificam que, apesar de não ser um tumor verdadeiro, ser uma malformação vascular,
pode simular, né, pode se apresentar como um diagnóstico diferencial para tumores. E é o evento mais frequente, né, mais de 10 vezes mais comum que os meningiomas, por exemplo. Mas, depois de 10 anos, essa diferença não é tão grande. Esse artigo discute que os cavernomas eles ocorrem na primeira década após a radioterapia e depois fica relativamente estável, enquanto os meningiomas e os demais tumores vão se acumulando ao longo das próximas décadas. E acabou que o desfecho desse paciente foi progressão de ambos os tumores, né? Ele teve uma recidiva, ele fez novas cirurgias depois, mas teve recidiva tanto do glioma no esfera cerebral direito, provavelmente infiltrando do lado contralateral, quanto esse sarcoma, ele invadiu o parênquima e ele recidivou também. Queria agradecer aqui o Dr. Raul Omena, que foi quem compartilhou comigo esse caso, e o Pablo, que revisou as imagens comigo. Belo caso. Só deixa eu te perguntar uma coisa. Sim, geralmente o sarcoma do sistema nervoso central, além de ser muito raro, né, ele tem que ser, na verdade, uma origem mesenquimal. Então, sim, esse paciente, além da radioterapia, ele teve a sorte ou o azar de ter resquício de células mesenquimais junto à meníndia, né? Porque, caso contrário, ele não pode ter sarcoma do sistema nervoso central, né? Então, teria que ter uma origem embriológica ainda de células mesenquimais e ainda a radioterapia, né? Só o sarcoma já é raro, né? Muito raro. É. Eu acredito que a lesão fosse primária da foice, né? E tem invadido depois o parênquima. Mesmo que tenha do sistema nervoso central, se não é osso, para ter meninge é necessário que tenha resíduos mesenquimais. Então, assim, ela tem que ter uma origem já embriológica, né? Sim. Essa questão, viu, doutor René? Essa dúvida sobre a origem, de fato, dessa lesão, como realmente é uma lesão até por microscopia, uma lesão de difícil avaliação, eles fizeram vários estudos complementares, sabe? Eles fizeram, inclusive, microscopia eletrônica. Eu não mostrei as imagens, porque eu não teria como explicar. Eu vou só buscar aqui para ver o texto que estava junto. Talvez seja alguma coisa interessante de dividir. Só um instantinho. Porque a dúvida é se a diferenciação desse sarcoma do meningioma maligno e mangiopericitoma, né? Que às vezes, sim, pode ser por radioterapia também, né? Do mangiopericitoma com sarcoma, como é que se faz essa diferenciação donato-patológica, né? Eu acredito que o meningioma não teria muito, assim, eu para eles lá, porque eles fazem a estudo de citogenética sempre, sabe? E aí, geralmente, o cromossomo 22, né, está alterado. Mas deixa eu compartilhar aqui de novo a tela. Para mostrar aqui como eles fizeram. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Desses cavernomas, eu tive um caso, né, aqui que vi o Dr. Nelson, operou um caso que fez radioterapia nos Estados Unidos e uma paciente pela vida, né, e aí fez um cavernoma gigante, pegando todos os hemisférios cerebelares, né, também induzido por radioterapia, extremamente raro. Aqui se... Tá dando para ver aqui essa imagem? É assim, como eu comentei, eu não tinha mostrado porque eu não ia ter como discutir. Eles fizeram primeiro as imunohistoquímicas para excluir o glioma, né? E depois fizeram, inclusive, essas técnicas aqui do GFAP e fizeram essa técnica também de microscopia eletrônica, né? Só que a imagem está pequena aí para vocês, não está? Ah,
Tá bom, dá pra ver. Dá pra ver, sim. Tá bom, dá pra ver? Ah, dá pra ver, sim. Tá ótimo. E eu excluí aqui, mas tinha também a várias... Bom, tudo bem, citogenética não ia servir para diferenciar algumas lesões, mas, se eu não me engano, o cromossomo 22 estava normal. E aí seria assim, uma coisa para excluir o meningioma anaplásico. Assim, foi avaliado esse histopatológico tanto lá no hospital que eu trabalho, como também foi encaminhado material para um serviço de referência, acho que fica aí no interior de São Paulo, eu esqueci o nome do... Barretos. É, isso. Não foi de Barretos, não, Pablo. É o mesmo que fica a Unesp? Não, é Botucatu, Unesp. Botucatu, isso, é, lá de Botucatu, isso. E eles tinham a mesma impressão, sabe, tanto os patologistas de lá quanto de Botucatu. Eu posso pedir para a Fran, Pablo, numa próxima oportunidade, discutir esses aspectos, né? Pode. Assim, seu caso, muito bom mesmo. Essas questões foram... Viu, doutor René? Essas questões também, na época desse diagnóstico, foram... tanto os neurocirurgiões quanto os oncologistas questionaram, tá? Isso aí que o senhor colocou estava bem pertinente em relação a as dúvidas que foram colocadas na época também, pelas equipes assistentes. Fantástico. Ótimo caso, bonito caso. Viu? Parabéns. Fechando com chave de ouro, viu, professor Bernardo? É isso, professor Paulo. Agradeço aí a discussão. Achei que o caso não fosse gerar discussão, que bom, né? Foi ótimo. E o Otorrino também foi bacana a participação dele, né? Foi. Foi bom que a gente tem esperança, né? Que a gente tem esperança que além de diagnosticar essas alterações genéticas, tem papel para a gente também poder identificar onde está o trajeto do nervo. É verdade. Né? Júnior, está com você aí, meu chefe. Pode ir. Encerrar aí o Neuroclube de março. Obrigado, viu, Júnior? Obrigado, doutor Pablo. Obrigado, doutora Nina. Obrigado, doutor Bernardo, pelo caso aí excelente. Para fechar com chave de ouro. Doutor Leonardo, muito obrigado. Acho que tem o Guilherme, tem um casinho ainda para apresentar, hein? Você vai apresentar? É o Guilherme, o meu residente lá. Manda bala. É rapidinho, 5 minutos. Não, tranquilo. Léo, como é que tá o plantão aí, Léo? Olá, boa noite. Tô com um olho no peixe e outro no gato aqui, vocês estão vendo. Conseguem me ouvir? Sim. Tranquilo, né? E aqui é para complementar um pouco, né? Primeiro, queria parabenizar, né, o Dr. Leonardo, o Dr. Bernardo, pelas apresentações, foram excelentes, assim como o Dr. Felice. E... Só teve um... Eu ia falar um pouquinho, né, complementando a questão das alterações degenerativas, um caso que o Dr. René me orientou, né? A gente fala um pouquinho sobre uma manejo intervencionista da síndrome dolorosa facetária, né? Então, esse é um caso do Dr. René, ele cedeu as imagens, é uma paciente feminina de 77 anos com dor lombar. Da interfacetária. E aqui os cortes já da punção com a agulha já no interior do espaço articular das interfacetárias. Interfacetária direita, no caso. Aqui o Dr. René instilou meio de contraste, demonstrando que a agulha estava posicionada no interior da articulação e foi procedida uma instilação de anestésicos locais e corticosteroides, né? Resultando na melhora clínica da paciente. Não sei, Dr. René, o senhor quer fazer alguma menção específica sobre o caso? Esses pacientes, assim, eles vêm com ressonância geralmente pronta, né? Então, uma das coisas interessantes que a gente faz, assim, primeira coisa, o contraste sempre tem que ser contraste para a mielografia, né? Porque eventualmente pode romper. Então, a literatura diz que tinha 2 tratamentos. 3, geralmente são pacientes idosos que não têm condições cirúrgicas.
Então, assim, o que eu comecei a fazer? Eu comecei a funcionar pela articulação facetária, alargando essa articulação facetária até junto do cisto sinovial. E sempre injeto contraste para saber que esse cisto está sendo comunicado com a minha parte da agulha. E a partir daí eu injeto principalmente corticoide, dexametasona e ropivacaína, né? E tem-se notado que esses pacientes mais idosos, principalmente pacientes de 70, 80 anos, eles têm sido beneficiados com isso. A literatura inicialmente disse que tinha 30% de chance de melhora. E a gente tem tido uma melhora de 60% a 70%. A outra coisa é funcionar diretamente esse cisto e abrir esse cisto pela agulha. Só que os riscos de aracnoidite, de complicações, são muito grandes. Então, eu comecei a desenvolver essa técnica de pulsar pela parte articular e eu alargo essa articulação. Depois eu faço manobras de movimento dessa agulha e para tentar uma comunicação desse disco e deixar um trajeto para ele. Eu tenho tido algumas coisas interessantes disso, né, nessa tipo de agora. Renê, essa imagem aqui é contraste no cisto? Isso. Eu injeto contraste iodado para a mielografia, né? Entendi. Aí tem um cisto sinovial que entra o contraste, é isso? Que entra contraste. Então, tu faz o trajeto através da parte articular, da faceta articular com o cisto. Essa é a ideia. Quanto tempo você faz esse procedimento? Ah, tem feito uns 5 anos já. É, tem uns 20 casos. É. A duração do procedimento, 30 minutos, uma hora? É, 15 minutos, máximo meia hora. É rápido. É, faço sempre com complemento anestésico, quando injeto, eu dou um pequeno propofol para ele, para o paciente não ter dor. Né? Eu anestesia com uma agulha de punção lobar, com estilo caindo aqui depois. Só que aqui eu uso ropivacaína, porque se eu romper o cisto, não na área que eu edite, né? E ela sente alívio já depois do procedimento? É, o paciente geralmente sai do procedimento sem dor. É. O grande problema é que alguns, quando voltam em 4, 5 dias, volta a dor. Aí geralmente tem que operar. O grande problema da cirurgia é que tu tem que ressecar a faceta articular e muitas vezes tem que artrodesar a coluna, né? E um paciente com 80 anos, às vezes é complicado isso. E quanto mais eu acho hiperótico, eu tenho visto, mais funciona. Porque tu consegue alargar mais a faceta articular e parece que drena. Esse troço de aspirar a faceta, isso não adianta, né? Tem que alargar a faceta e tentar drenar. E funciona. Alguns pacientes idosos funcionam muito bem. Você joga quantos ml aí? Ah, olha, assim, entre corticoide e ropivacaína são uns 8 ml, 10. 8 ml. É, e aí tu deixa a agulha, segura pouco, tem que fazer tipo a barbotagem, tu aspira um pouco e vai... E aí depois tu segura um pouco, né? Tu não pode tirar. E aí depois, quando tu injetou, tu começa a fazer alongamento da agulha para largar essa articulação. Né? Se tu largar antes dela, começa a sair um pouquinho já, sai muito, né? Interesse aí não adianta. Doutor René, e qual é a seleção dos pacientes que você faz esse procedimento? Assim? Quais geralmente são pacientes que não têm condições cirúrgicas, né? Pacientes idosos, né? Porque eu tenho alguns pacientes jovens, eu peguei um médico de 45 anos, quando o osso é muito duro, não funciona. Não consegue alargar essa parte articular muito. Coisa. As pacientes idosas funcionam muito bem. E geralmente são encaminhadas pelos ortopedistas, neurocirurgiões, que os pacientes não têm condições cirúrgicas. E a taxa de sucesso, assim, de recorrência da dor? Assim, olha, a sucesso é em torno de 60%. 60% a 70%. E você acha que tem alguma relação do paciente mais depressivo? Você mesmo assim faz? Não. É que geralmente comprime bastante canal medular. Paciente outro que não responde bem é aquele que tem canal estreito lombar. Canal estreito. Não responde também. Ah, porque tá. Porque tu tem outras fisiopatologias associadas, né? Sim. E agora, quando é um cisto isolado, paciente idoso, ele responde muito. É, e geralmente o paciente alivia a dor, tu consegue postergar um bom tempo, né? É, tem vários pacientes assim que não tem, assim, pacientes vindo de andador, né? Que não tem condições cirúrgicas, idosos já, com
sofrimento, o sofrimento melhora muito depois do procedimento. Então, a indicação clínica é a dor, né? A dor não radicular. A dor não radicular. A dor intratável. Facetária mesmo. Isso. Os pacientes e você tem alguma experiência de melhora de dor radicular ou não? Sim, também faz melhora. Quando tem a, principalmente para a coxa, assim, melhora bastante. Mesmo a radicular. E quando tem alguma dor radicular associada, você injeta um pouco mais, vai mais a fundo ou não? É o mesmo procedimento? É o mesmo procedimento, né? Eu já injeto bastante e fico. Às vezes, quando tem mais dor de mais um nível, eu faço com a agulha, faço a infiltração nos níveis superiores e inferiores, junto ao forame, né? Isso pode fazer. Faz diferença entre dor aguda e crônica? Não, melhor a crônica. Melhor a crônica. É. Obrigada. Então, eu fiz uma pequena revisão, né, sobre a questão da síndrome facetária como um aspecto, né, a doença facetária como uma síndrome dolorosa, né, e esse aspecto já foi um pouco abordado pelo Dr. Bernardo, pelo Dr. Leonardo, na questão da doença degenerativa da coluna, né? E então, como o Dr. René mencionou, realmente se bloqueio anestésico positivo, ele vai sugerir a articulação facetária como ponte álgica, muitas vezes controlar o sintoma álgico do paciente e propiciar uma melhor qualidade de vida. Então, só um aspecto um pouco da anatomia, né? Que são articulações sinoviais e iatrodiais, que são, portanto, recobertas com osso subcondral, tem membrana sinovial e cápsula articular, e uma capacidade pequena, de 1 a 2 ml só. Então, a gente tem que estar atento também às alterações morfológicas da coluna, né? Que tem vértebras de transição variando em séries de literatura de 4 a 30%. E lembrar que, conforme elas vão ficando mais inferiores, elas tendem a ficar mais coronais. Né? Essa particularidade anatômica também que vai interferir no planejamento do procedimento. Vou passar um pouquinho mais rápido, por causa do tempo, né? Então, a questão dos ramos de inervação das interfacetárias, né? A gente tem o ramo dorsal do nervo espinhal, que tem, por sua vez, dá 3 ramos, né? O medial, o intermediário e o lateral. Lembrar que de L1 a L4, a articulação interfacetária é inervada tanto pelo ramo medial do próprio nível, quanto do ramo medial do nível superior. Por isso, quando vai se proceder a neurólise, idealmente se faz em 2 níveis, né, para bloquear a dor nesses 2 níveis que acometeriam aquela interfacetária. Só L5 tem um padrão de inervação um pouco diferente, que o ramo dorsal é mais longo e se ramifica só no intermediário e no medial, né, não tem lateral em L5. Então, aqui só uma representação gráfica, né, demonstrando o ramo medial que se dirige para essa interfacetária e também um ramo que vem do nível superior, por isso justificando essa necessidade de fazer um bloqueio de 2 níveis quando vai fazer uma neurólise. Então, lembrar que as alterações degenerativas, como já foi abordado anteriormente aqui hoje na reunião, ela é a principal causa de dor, né, de síndrome dolorosa. A gente tem a questão dos cistos sinoviais, também foi abordado, que então vai ter uma alineação da sinóvia pela cápsula articular, e esses cistos, por si, podem causar radiculopatia, podem causar estenose do forame espinhal, e até mesmo do canal vertebral, né? E a gente pode ver comunicação com ele, como no caso que o Dr. René nos cedeu. E daí pode causar uma clínica um pouco diferente da artrose facetária por si só, né? Que por muitas vezes tem irradiação para a coxa, tem, né? A gente pode ter, em geral, ultrapassa pouco, né, a linha do joelho. E como o Dr. René comentou, na falha do tratamento clínico, né, esses pacientes podem se beneficiar, principalmente os mais idosos, se beneficiar de um tratamento com intervenção. Então, a gente tem as alterações, né, sendo uma articulação sinovial, ela vai ter aquelas alterações degenerativas que são comuns a todas as articulações sinoviais. A gente tende a ter o estreitamento de espaços articulares, esclerose, erosões subcondrais, calcificações da cápsula articular, e também o espessamento reativo ali do ligamento amarelo e proliferação óssea, que contribuem com estenose tanto do canal vertebral quanto dos forames de conjugação.
Então, a gente também pode ter, em outros momentos, sinal do Bach, lesão articular e espondilolistese degenerativa. Só que as alterações na tomografia, né, já são bem conhecidas, né, então, uma articulação sinovial, aqui tem o fenômeno do Bach, proliferação óssea, esclerose, redução do espaço articular. E na ressonância magnética, a gente também vai ter achados, né, a tradução desses mesmos achados na ressonância, e também tem o benefício da gente poder utilizar a sequência de saturação de gordura e de edema ósseo, que vai estar presente de 14 a 41% dos pacientes com dor lombar. Então, e também, quando é utilizado o meio de contraste, a gente pode ver realce, né, e isso, identificar uma, essa atividade inflamatória, para que é um sinal de sinovite. Né. Então, aqui são sequências de STIR. A gente vê que tem um edema ósseo, né, principalmente aqui é bem evidente, subcondral, demonstrando que tem essas alterações relacionadas à degeneração das interfacetárias. Então, as classificações radiológicas, eu só coloquei mais a título de exemplificar, né, que elas vão graduar esse contínuo em graus, né? Então, desde o estreitamento até as alterações degenerativas mais importantes, e ela pode ser utilizada em mais de um método, né? Mais clássico seria essa de Patria, mas tem outras classificações também que se dispõem para essa finalidade. Então, só seria o principal ponto, né, da discussão, que é o manejo intervencionista, né? A gente sempre tenta um tratamento conservador, um manejo conservador, porque apesar de serem raras, existem possíveis complicações para intervenção, né? Desde hemorragia, infecção, síncope vasovagal, eventualmente aracnoidite, dependendo do meio que se utiliza, como o Dr. René comentou. Mas ele é bem útil em pacientes cujo manejo clínico não é mais possível. Então, tem a questão dos bloqueios, né? Porque a gente sabe que o aspecto de imagem nem sempre corresponde à síndrome dolorosa. Então, o bloqueio, você bloquear uma articulação com anestésico local, com corticoide, e o paciente ter uma melhora sintomática, ele vai sugerir aquela articulação como a fonte álgica do paciente. E, com isso, guiar a neurólise no segundo momento, caso seja necessária. Então, esse procedimento, esse bloqueio, deve trazer um alívio álgico para o paciente, né? Algumas fontes propõem 80% de melhora da dor, enquanto outras já são mais permissivas, permitindo um alívio de 50% da dor como sendo considerado efetivo, né? Então, o bloqueio, ele pode ser tanto intra-articular quanto periarticular. E lembrando que nesses pacientes, né, principalmente quando há dois bloqueios com melhora da dor, eles são bons candidatos para neurólise do ramo medial. Então, aqui, essa questão, né, dos bloqueios, tendo dois bloqueios, tem uma menor taxa de falsos positivos e uma melhora, e um melhor desfecho desses pacientes quando eles são submetidos à neurólise, caso eles precisem. Né? Então, a questão daquela particularidade anatômica se traduzindo no tratamento, né, tem de se bloquear tanto o nível superior quanto o nível em questão, os anestésicos locais, como ali o ibuprofeno, e também pode se associar a esteroides. Então, aqui a questão, aqui essa imagem do artigo, eles faziam um bloqueio periarticular, não era um bloqueio intraarticular, como do caso que a gente mostrou. Então, aqui seria a anatomia, né, o ramo dorsal e o seu ramo medial, intermédio e o lateral. Então, a injeção de esteroides, ela é um pouco controversa na literatura, mas não há nenhum lugar que fale contra, e várias evidências dizendo que traria um alívio sintomático da dor de curto e médio prazo nesses pacientes. Então, a neurólise seria uma etapa adiante, né, depois do bloqueio, caso os pacientes necessitem, que se faz uma neurólise do ramo medial para, a princípio, cessar essa dor do paciente. Então, ela pode ser realizada por meio químico, com álcool ou fenol, ou físico, né, com a neurólise por radiofrequência ou a crioneurólise. Eventualmente, esse nervo pode se regenerar e o paciente ter recorrência dos sintomas álgicos. Né? Então, pode ser realizada até duas denervações de articulações facetárias por ano, sendo que o paciente muitas vezes obtém uma melhora sintomática após o procedimento. Então, aqui só um pouco sobre a
os tipos, né, de neurólise física. A gente tem, foi questionado a eficiência, né, esse estudo de Dreyfus, ele mostrou que 60% dos pacientes tinham uma melhora bem significativa da dor, enquanto uma grande parcela dos pacientes, né, 87%, tinha uma melhora também boa, né, da dor, em torno de 60% da clínica álgica, num período de 12 meses. É um procedimento que tem baixa taxa de complicação, eventualmente desestesias cutâneas ou hiperestesias. Então, aqui o procedimento, né, tem essa característica dele ser inserido de uma forma perpendicular, mais tangencial ao nervo, para que o probe consiga aquecer o maior segmento possível do trajeto do nervo medial na tentativa de desnervar, então, essa diafossefalia. E a crioneurólise, que causa também um dano térmico, mas pelo frio, né, a gente vai ter o congelamento do vaso nervoso, que vai fazer edema e morte celular, e também o posicionamento tangencial não é necessário, porque a ponta do crioprobe vai formar uma bola de gelo, que vai destruir uma quantidade razoável de tecido em volta, de modo que esse posicionamento tangencial ele já não é tão importante na crioneurólise. Então, aqui são algumas imagens da crioneurólise, né, o posicionamento da agulha não tem que ser tangencial, como a gente tinha visto na radiofrequência. O crioprobe ele é bem mais espesso, né, ele é uma agulha 22 gauge, que forma essa bola de gelo e causa a neurólise do nervo medial. Então, aqui só algumas características principais, né, comparando a radiofrequência com a crioneurólise e a neurólise química. E, então, chegando à conclusão desse caso, né, e abordando também as alternativas terapêuticas, a gente vê que os bloqueios eles são ponto-chave no diagnóstico e no tratamento, né, eventualmente os pacientes têm melhora só com bloqueio, e também para o planejamento de um passo adiante, caso, né, o bloqueio pode ser usado para confirmar aquela intercostária, aquele nível de intercostitários, como a causa da síndrome álgica do paciente. Né? Então, além de tratar, ele também pode ser utilizado para planejar um próximo passo terapêutico. Então, era isso que a gente queria trazer com esse caso, o bloqueio no manejo. Excelente, Guilherme. Muito obrigado, viu? Renê, muito obrigado aí pelas elucidações, né? Bacana, muito bacana aí a aula. Obrigado, viu, Guilherme? Obrigado. Foi top. Renê? Isso aí, obrigado. Parabéns aí. Parabéns pela explanação. E a coragem de fazer esse procedimento, né, cara? Não é fácil, né? É. Tá. Mês que vem, então? Mês que vem. Mês que vem, vamos pensar aí como é que... Nós temos que assistir aquela aula ainda, né? É, vamos assistir a aula. Ainda tem a aula das questões, né? Ave Maria. Tá bom. Antônio Gomes. Antônio Júnior. Então, a gente gostaria de agradecer a todo mundo que está aqui até agora. Participou Bernardo, doutor Leonardo, participação da doutora Nina, e a Neuroclube é toda primeira terça-feira do mês, a engenharia